Área Sobrenatural. Sentimento forte. Tá acendendo a lanterna de testa aqui também, tá, pessoal? Eu peço licença aqui do local. Cara, olha isso, mano! Minha nossa! Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Finalizando não. Eu estou indo pra aquele lugar ali agora. Aqui, finalizando o quê? Eu vou estar deixando encostado aqui. E partindo pra aquele lugar. Inverter a lanterna. Cara, minha cabeça tá doendo bastante, cara. Você é louco? É isso? Você é louco? Foi fácil gravar lá, cara. E agora sim, ó. Ai, minha nossa. Inverter a lanterna aqui, ok, pessoal?
Lembrando que essas lanternas já vêm da gravação ali ao lado. Você é louco. Sem dúvida é bizarro. Mantenha de testa pra ajudar. Cara, você é louco, você me arrepia, cara. Toma muito cuidado aqui com animais peçonhentos, tá, pessoal? Tá? Eu vou estar dando a volta aqui agora, entrando aqui pela frente novamente. Mais uma vez aqui, lanterna. Rapaz, me dá arrepio esse lugar, cara. E o chão com uma funda aqui, ó. Você é louco? Cara, deixa eu respirar, bicho. Eu sei que os lugares estão perto um do outro. Ah, mas o corpo deu uma amolecida, tô sentindo uma moleza, uma... Sabe, o braço fraco, cara, estranho isso. Que susto que eu tomei aqui agora. Vou posicionar a câmera aqui, ó, pra vocês terem uma ideia. Como é baixo aqui. Acredito que deve estar pegando aí. Vocês me desculpam, viu, pessoal? Vocês me desculpam que eu acabei desligando aqui. Eu fui querer aqui, viu, pessoal? Eu fui querer abaixar aqui o negócio pra ele ficar... Cara, e olha o que eu vi aqui ao lado, ó. Assim que eu apertei o botão que desligou, olha o tamanho dessa aranha, cara. E olha que eu passei aqui, olhei e não tinha visto. Olha o tamanho dessa aranha, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Enorme, cara. Enorme, olha o tamanho dessa aranha. Cara, ela dá um palmo, velho. E é aquelas que atacam, hein? Olha o gancho dela lá embaixo, ó. Você é louco? Eu vou tentar mexer aqui nessa caixa aqui, mas ela é enorme. Olha lá, lá o tamanho, olha o tamanho. Olha isso. E ela tá aí dentro. Cara, enorme essa aranha, cara. Opa. Você é louco? Opa! Eu falo pra vocês, cara, o que eu queria mostrar pra vocês, ela tá aqui dentro. Ela tá aí dentro. O que eu queria mostrar pra vocês é posicionar aqui, ó, nesse lugar aqui, certo? E aí aconteceu isso aí.
Pra você entender como que é baixo aqui, ó. Olha o jeito. Fica esperto com essa aranha, cara. Aranha é enorme, pessoal. Cara, isso aqui me arrepia, esse lugar aqui. Cara, o tamanho da aranha eu não tinha visto, cara. Passei aqui ao lado. Se ela tivesse pra me pegar aqui, pessoal, você não tem noção. É o seguinte, melhor deixar ela quieta, que ela deve estar aí bem resguardada aí no local, certo? Eu também não tenho nada contra, nem pretendo fazer nada contra ela, até porque ela é um animal que acaba limpando, comendo outros tipos de inseto, certo? E pelo tamanho, ela se alimentou muito, hein? Vim correndo aqui, subindo a minha perna. Enfim, você é louco, a aranha tem um palmo, cara. Vocês têm noção essa caranguejeira aí? Porra, tem um palmo enorme. Por isso que eu falo, bate o olho, não vê, não é legal. Bom, eu vou estar entrando agora no local. Você é louco? Mais uma vez inversão de lanterna. Existe algo aqui nesse local que já sentiu minha presença e possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Ah, não adianta, a lanterna de testa fica caindo para baixo, eu preciso arrumar. Não vai sem, não, melhor com. Bom, eu peço licença aqui do local. Primeira coisa, olhar os cantos. E também em cima, cara, porque você é louco. Sem dúvida o lugar é bizarro. Olha como é que tá isso aqui, cara. Que perigo desabar aqui na minha cabeça, cara. Não é legal, hein? Não. Não é legal, não é legal. Isso não é legal. Aí tá desabando tudo, pessoal, dá uma olhada. Olha o jeito que está aqui, isso aqui, ó. Não é fácil, cara, não é legal. Dá uma olhada aqui a inclinação dessa madeira, pra vocês terem uma ideia. Olha aqui, ó, o jeito que ela sai, ó, inclinando.
Tá tipo abaixando, cara. E pra isso desabar aqui na minha cabeça não é legal. E eu tô sentindo dores fortes agora nas minhas costas, pessoal. Cara, o jeito que tá inclinado essa madeira, cara. Isso pra vir abaixo aqui não é legal, pessoal. Não é legal, tô falando que não é legal. Cara, que cheiro esquisito que veio aqui agora. Um odor forte que veio aqui agora, pessoal. Cara, que senti... Opa! Olha isso, a lanterna, o jeito que piscou, vocês viram? Existe algo aqui sugando a energia? Eu sei que eu fiz a filmagem ali ao lado, pessoal. Já vem de uma filmagem, já. Talvez algo possa ter vindo de lá pra falar acompanhado, cara. Não tenho certeza. Opa! Olha isso. Olha isso. Arrepiado, cara. Ai, minha nossa. É horrível passar aqui, pessoal. Cara, você é louco? Oi, tchau, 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 aqui tocando em mim. Tchau, tocando em mim aqui, cara. Tchau, tocando em mim. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, cara, impressionante. Opa, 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 opa. Oi. O cachorro notou lá, pessoal. Até o cachorro notou, cara. Tem algo que está aqui próximo a mim? Que opa! Que possa dizer algo? Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. É impressionante. Olha isso, cara. Impressionante. Olha isso. Olha a energia do local, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, cara. Você é louco. Olha isso. Olha isso. Lanterna de testa quase já era. Você é louco? Cara, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, pessoal. Você é louco? Opa! Olha isso! Parecia estar aqui ao lado, cara, não tenho certeza. Mas é isso, eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, muito exausto, cara. Foi feita a filmagem ali ao lado. E essa aqui. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
please. I need a shot and I'm begging on my knees. The way to fight is one battle at a time. You may have won today, but I'll see you at the finish line. All is fair in love and war. You put no brakes when you're riding to the core. All is fair in love and war. You best be aware, 'cause all is fair. In love and war. If you can't stand the heat, don't come in the kitchen. Bring you pain is my new addiction. Thank you.